Antes de entrarmos no ponto de pauta 6.2, dois informes aqui. Primeiro, estava verificando aqui o problema dos microfones, que às vezes a gente vai falar, não está. Então, uma orientaçãozinha simples. Primeiro, quando ligar, tem que esperar um pequeno tempo assim para ele entrar no ar, né? E segundo, quando não estiverem usando, cuide para ele ficar desligado, porque senão fica captando ruído em volta, aí ele desliga lá, e aí ele fica de olho para ligar quando a pessoa vai falar, e às vezes ele não enxerga, não vê onde está. Então, se todo mundo desligar, ele não precisa fazer esse corte lá, né? Esse é um assunto. O outro, como foi informado aqui pelo colega Roberto Simon, na manhã, eu até me desculpo aqui com a Lana, porque a Lana teve o cuidado de vir me falar para que eu pudesse informar, mas eu quis esperar terminar a discussão, né, para poder falar e colher manifestações depois, mas acabou que o colega Roberto Simon, que também recebeu a notícia por conta da reunião da UIA que está acontecendo lá na... lá no, na Tanzânia, na terra lá do demônio, né, ele soube e aí desavisadamente... Ele já me fez essa correção também. Enfim, desculpe. Bem, então ele acabou falando. Mas, de qualquer maneira, o Júlio Moreno está fazendo ali uma pequena nota. Eu já dei uma informação em nosso nome ali, né, já fiz um comentário, mas, aproveitando que estamos reunidos, se alguém quiser dar uma pequena contribuição à matéria, fazer um pequeno comentário ali sobre o falecimento da Zaha Hadid, é só procurar o Júlio ali nos próximos 30 minutos para não atrasar muito a matéria também. Tá bom? A informação, tá bem? É isso aí. Então, vamos lá. Item 6.2. Próximo item de pauta 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 279836 de 2015. Passa a palavra, a relatora será a colega Lana Jubé, passa a palavra para o colega coordenador da comissão para abrir o trabalho. Bom, boa tarde. Eu passo a palavra à relatora, né, para fazer o relato e o voto fundamentado. Bom, lá no Feitiço Mineiro. Oi. Vamos lá, gente? Processo, protocolo, eu vou ler do meu aqui. Protocolo SICCAL 329000-2015 e 279836-2015. Processo ético-disciplinar em grau de recurso, relatora Maria Eliana Jubé Ribeiro. Presente processo trata de denúncia impetrada ao CREA Rio de Janeiro em 29 de outubro de 2008, instaurada por, aqui denominado denunciante, em desfavor da arquiteta e urbanista, denominada denunciada. A denúncia foi motivada devido à insatisfação da denunciante quanto à qualidade e à demora na finalização dos serviços contratados. A denunciante alega que já havia pagado a maior parte dos serviços à empresa de arquitetura pertencente à arquiteta e sua irmã, 74% do valor solicitado. Porém, em 13 de 10 de 2008, em reunião com os proprietários do imóvel locado, o representante da imobiliária e a arquiteta, com o objetivo de vistoriar a obra e obter o prazo de finalização dos serviços, a denunciada informou a necessidade de um aditivo contratual e pagamento de 50% do valor estipulado, alegando prejuízo, folha 2. São juntados os seguintes documentos à denúncia.
o contrato de prestação de serviços, folha 3 a 6, a planilha de custos 7 e 8, o adendo do contrato, folha 9 a 13, o escopo da proposta, valores, prazos e condições de pagamento, folhas 14 a 16, recibo de pagamento, folha 17, recibo de entrega das chaves para início das obras, folha 18, e aditivo contratual, folhas 19 a 21. O aditivo apresenta algumas causas que levaram ao aumento no custo e alteração nos prazos da obra, discriminados em duas categorias, sendo uma de serviços extracontratuais e a outra de custos adicionais por improdutividade, a saber. Quanto aos serviços extracontratuais, discrimina a instalação elétrica para interligação do quadro de força, ao PC, instalação de vaso sanitário e conexões, instalação de lavatório, torneira, válvula e conexões, instalação de bancada de pia de aço inox, torneira e torneira na cozinha, válvula e conexões, instalação de porta de alumínio na saída para a lagoa, instalação de porta de alumínio na saída de serviço, instalação de porta de alumínio na entrada principal em substituição à porta de ferro, prevista nos custos contratuais iniciais. Já, no que se refere aos custos adicionais e atrasos, relaciona 33 dias de obra sem energia elétrica e 8 dias por falta das chaves, que, por determinação da contratante, foram retiradas do local sem o prévio aviso da contratada, permanecendo esta sem acesso ao local das obras. Apresenta também memória de cálculo referente aos custos provenientes dos fatos alegados, folhas de 19 a 21. Em 14 de abril de 2009, o CREA Rio de Janeiro, por intermédio da Comissão Regional Metropolitana, que é técnica, analisa previamente a denúncia e emite conclusão de que a arquiteta denunciada não recolheu a ART devida, infringindo o artigo 1º da Lei 6.496/71, bem como por haver indícios de conduta antiética da profissional na obra-serviço realizado, sugerindo a notificação da profissional e ainda ressalvando que, quando a informação de descumprimento contratual esclarece que o CREA carece de competência legal para o tratamento do tema, vez que suas atribuições legais firmam-se na fiscalização do exercício profissional. Consta nesse documento as minutas de ofício datadas de 28 de abril de 2009. A denunciante no que diz que, atendendo à determinação da Câmara Especializada de Arquitetura e em cumprimento ao que dispõe a resolução 1004 de 2003 do CONFEA, que o processo foi instaurado e encaminhado à arquiteta denunciada por falta de recolhimento de ART e na execução de reforma e instrução para a Comissão de Ética Profissional para apuração da conduta da profissional denunciada e outro à arquiteta denunciada, comunicando que, em cumprimento ao que dispõe a resolução 1004/2003 do CONFEA, que o processo número 2008-511905 foi encaminhado à Comissão de Ética Profissional do Conselho, estando à sua disposição para que tome conhecimento de seu teor, com o escopo de exercer o direito ao contraditório e à ampla defesa. Por fim, nessa mesma data, ou seja, em 28 de abril de 2009, encaminha o processo às Câmaras Especializadas de Arquitetura do CREA Rio de Janeiro para análise e deliberação final das providências a serem tomadas, folhas 30 e 31. Em 13 de outubro de 2009, o conselheiro relator da Câmara Especializada de Arquitetura emite relatório e voto fundamentado, sugerindo o envio do processo à Comissão de Ética para sua instrução e encaminhamento de ofício à denunciada em atendimento ao princípio da ampla defesa, folha 32. Em 18 de novembro de 2009, o coordenador da Câmara Especializada de Arquitetura acata a decisão desse fórum e o encaminha à Comissão de Ética do CREA Rio de Janeiro para sua instrução e apuração da conduta da denunciada, determinando que seja enviado ofício ao profissional para que possa providenciar a defesa, folha 33. Em 29 de dezembro de 2009, considerando o relatório da Comissão da Região Metropolitana Técnica, o relatório e voto do conselheiro relator e a decisão da Câmara Especializada de Arquitetura foram encaminhados ofícios tanto
à denunciante como à denunciada, comunicando o encaminhamento do processo à Comissão de Ética do CREA e o colocando ao seu dispor, para conhecimento do seu inteiro teor e, no caso da denunciada, com a possibilidade de exercer o direito ao contraditório e à ampla defesa, tendo sido recebido pela denunciada em 8/1/2010, folhas 34 e 35. Em 22 de janeiro de 2010, a denunciada solicita vista no processo, sendo deferida em 25 de janeiro de 2010, folhas 36 a 37. Em 28 de abril de 2010, o processo é encaminhado ao SEARC para, após conhecimento da profissional, dar prosseguimento, folha 39. Em 25 de janeiro de maio de 2010, a denunciada solicita novamente por escrito o processo, alegando já ter comparecido ao balcão por 3 vezes sem sucesso. Dessa feita, em caráter de urgência, a fim de tomar conhecimento de seu inteiro teor, disponibilizando seu número de telefone para que ele fosse informado quando o processo estivesse disponível para vistas. Folha 40 e 41. Em 21 de julho de 2010, o processo é remetido à Comissão Metropolitana para atender a solicitação de vistas da denunciada. Folha 42. No processo estão faltando as folhas 43 e 45. Em 11 de março de 2011, a denunciante pede vistas ao processo, o que ocorre no mesmo dia, entre 14 horas e 21 minutos a 14 horas e 50 minutos, folha 46. Em 16 de março de 2011, o processo retorna à CEP para prosseguimento, sendo este o último andamento no CREA Rio de Janeiro, folha 47. Após 1 ano, o processo é encaminhado à Comissão de Ética do CAU Rio de Janeiro, em 19 de março de 2012, folha 48. Passados mais de 1 ano, em 5 de setembro de 2013, o conselheiro relator solicita que seja citada a profissional denunciada para que possa tomar ciência e realizar a defesa, folha 49. Em 7 de novembro de 2013, é encaminhado o ofício à denunciada para, no prazo de 10 dias do recebimento, manifeste intenção de apresentar defesa sob pena de julgamento à revelia, conforme artigo 59, resolução 1004/2003 do CONFEA, folha 50. Ofício recebido em 26 de novembro de 2013, folha 51 e 52. Em 12 de dezembro de 2013, a denunciada solicita ampliação do prazo para 30 dias para providenciar defesa, folha 53 e 54. Em 23 de dezembro de 2013, a denunciada apresenta defesa. Alega que trata de contrato de execução de obras para reforma de uma residência com área útil de aproximadamente 50 metros quadrados e previa inicialmente reforma superficial, sem englobamento de sua estrutura e ou demolição. Está entre aspas, porque o texto tem um erro e é o texto é dela. Porém, no decorrer dos serviços previstos para serem executados em 60 dias úteis, ocorreram 41 dias de entraves, que ocasionaram atrasos e improdutividades, a saber, 33 dias de falta de energia elétrica, e após esse fato, houveram mais 8 dias com ausência de chaves para acesso à obra. Esclarece que, para recuperar o tempo perdido, os operários trabalharam no final de semana, mas foram impossibilitados de continuar a pedido da denunciante. Informa que, diante das dificuldades, já com prejuízos financeiros, pois continuava a arcar com os custos das diárias dos operários colocados na obra, além de suas refeições e transporte, informou a locatária e ao locador do imóvel sobre a situação da obra, afirmando ainda que todos os materiais de acabamento já tinham sido adquiridos e se encontravam no local, e que, após a reunião com os envolvidos, protocolou carta de proposta de aditivo de mão de obra com a devida explicação. Porém, seu pedido foi negado, sem nenhuma contraproposta. Em seguida, foi informada pela cliente locatária, denunciante, que ela estava reincidindo o contrato e que as negociações deveriam ser feitas com o locador ou seu responsável legal, a imobiliária, o que novamente se constituiu um entrave, visto que ser seu contrato com a locatária. Diante do fato e da impossibilidade de custear a mão de obra, se viu obrigada a entregar os serviços. Ressalta que todos os serviços realizados até então foram feitos com
com qualidade. Ao final, solicita que, dadas as justificativas, seja indeferida a denúncia. Folha 56 e 57. Anexa ainda as folhas de 58 a 61, nas quais consta o termo aditivo de contrato apresentado, a carta de recusa assinada pela locatária denunciante e locadora, afirmando que a falta de energia não comprometia a obra, como foi alegado, que 60% dos trabalhos poderiam ter sido feitos sem o uso de energia, e que, em que pese ter sido pago quase 75% do contrato inicial, nem 30% dos serviços estavam executados. Em 3 de junho de 2014, é encaminhado o ofício às partes para, no prazo de 10 dias do seu recebimento, apresentarem provas documentais dos fatos e ou possíveis testemunhas, folhas 62 e 63. Entre as folhas 64 e 69, foram anexados aos processos dois ofícios do Poder Judiciário, do CAU Rio de Janeiro, datados de 30 de janeiro de 2013, e de 16 de maio de 2014, em que o primeiro solicita saber o andamento do processo em pauta, e o segundo argue a solução definitiva. Somente este segundo ofício é respondido, em 24 de junho de 2014. Contudo, alega que, em 2012, com a criação do CAU, o CREA Rio de Janeiro encaminhou o processo ao CAU RJ, momento em que se inicia as tentativas de citação da denunciada, que só apresentou defesa em 23 de dezembro de 2013, estando o processo, naquele momento, em fase de produção de provas, não havendo solução definitiva. Em 2 de julho de 2014, ambas as partes pedem vistas ao processo, sendo, neste ato, a denunciante, representada pelo seu advogado, munido de procuração legal, porém, consta que apenas a denunciante teve vistas ao processo, não tendo sido registrado vistas à denunciada, folhas 69 a 72. Em 3 de julho de 2014, a denunciante apresenta provas documental e oral com indicação das testemunhas, folhas 73 a 77. Em 3 de julho de 2014, a denunciada apresenta sua defesa, em que arrola três testemunhas, anexando ainda os seguintes documentos: carta de pedido de aditivo de contrato, a carta-resposta do cliente e o contrato inicial, folhas 78 a 89. Em 11 de julho de 2012, data errada, grifo meu, devendo ser 2014, o processo retorna à sede CAU Rio de Janeiro para providências, considerando vistas ao processo e recursos das partes interessadas já anexados, folha 90. No dia 15 de maio de 2015, é emitida análise jurídica sobre o processo. O parecer informa que, com a publicação da Lei 12.378 de 2010, tendo vigência em 15 de dezembro de 2011, a regulamentação e fiscalização do exercício da profissão de arquitetura e urbanismo passa a ser responsabilidade do CAU-BR e dos respectivos CAU-UF. Por esse motivo, os processos referentes aos arquitetos urbanistas existentes nos CREA, UF, foram encaminhados aos CAU UF para que prosseguissem conforme consta a resolução do CAU BR número 25/2012, qual seja, de acordo com o dispositivo nas resoluções CONFEA 1002, 1004 e 1008. A assessoria jurídica opina ainda que, de acordo com o artigo 72 e 73 da resolução 1004 e o artigo 57 da resolução 1008, a denúncia encontra-se prescrita desde 22 de janeiro de 2015, e sugere-se o arquivamento, folhas 91 e 92. Em junho de 2015, a Comissão de Ética e Disciplina do CAU Rio de Janeiro aprova por unanimidade o relatório e voto do conselheiro relator, datado de 22 de maio de 2015, que acata o parecer jurídico e se posiciona a favor do arquivamento do processo, tendo em vista sua prescrição, folhas 93 a 94. No dia 9 de junho de 2015, o plenário do CAU Rio de Janeiro delibera por aprovar a decisão da sede CAU Rio de Janeiro pelo arquivamento da denúncia, folha 95. Em 1 de julho de 2015, a decisão foi notificada às partes por ofício, informando o prazo máximo de 60 dias para a apresentação do recurso, folhas 100 e 101. ARs recebidas em 7 de agosto de 2015, ambas por terceiros, folhas 104 e 105. Em 20 de agosto de 2015, a denunciante, por intermédio de seu advogado, pede vistas ao processo, folhas 106 e 107.
Não tendo comparecido ao CAU Rio de Janeiro, são tomadas as medidas cabíveis para a nova convocação da denunciada através de edital publicado no site, folhas 108 a 112. Em 15 de outubro de 2015, a denunciante apresenta recurso perante a decisão do plenário do CAU Rio de Janeiro. A denunciante requer prioridade na tramitação do processo, em virtude da recorrente possuir idade superior a 60 anos, e solicita que o recurso seja conhecido por tempestivo, reconhecendo a não prescrição quinquenal diante das instruções do prazo prescricional devido à intimação constante na folha 36 e a apresentação de defesa inscrita nas folhas 55 e 61, entendendo que a prescrição ocorreria em 23 de 12 de 2018, nos termos do artigo 73, caput e parágrafo único, resolução 1004-2003 do CONFEA, folhas 113 a 118. Em 24 de junho de 2015, o CAU Rio de Janeiro, por intermédio de sua assessoria jurídica, reconhece como tempestivo o recurso impetrado pela denunciante e encaminha a sede Rio de Janeiro para a ciência e intimação da denunciada para conhecimento, folha 119. Em 10 de dezembro de 2015, a sede CAU Rio de Janeiro determina que seja intimada a denunciada por edital publicado no site por e-mail para que possa apresentar contrarrazões, folha 120. São dadas as providências recomendadas, folhas 16 e... Não, entre 16 e 19 de novembro de 2015, folhas 121 a 124. Em 27 de novembro de 2015, a denunciada pede vistas ao processo, folhas 125 a 127. Em 3 de dezembro de 2015, a denunciada apresenta contrarrazões aos recursos interpostos pela denunciante, desta feita via advogado legalmente constituído, que alinha suas contrarrazões no sentido de provar que houve realmente prescrição de prazo e que, reconhecido este dado como verdade, seja acatada a decisão do CAU Rio de Janeiro, folhas 128 a 131. Em 15 de dezembro de 2015, o CAU Rio de Janeiro encaminha o presente processo ao CAU BR para que proceda a análise e emita parecer quanto aos recursos apresentados pela denunciante e denunciada, folhas de 132 e 133. Em 11 de fevereiro de 2016, o presente processo é encaminhado à conselheira federal, arquiteta e urbanista Maria Eliana Jubé Ribeiro, membro da Comissão de Ética e Disciplina do Conselho Federal, sede CAU-BR, para emitir parecer conclusivo sobre os fatos. Posto o relato, passo a analisar o recurso. Considerando que, em 29 de dezembro de 2009, cumprindo as determinações do relatório da Comissão Metropolitana, da Comissão Técnica Metropolitana, do relatório e voto do conselheiro relator e a decisão da Câmara Especializada de Arquitetura, foram enviados ofícios para conhecimento à denunciante e à denunciada, comunicando que o processo havia sido encaminhado à Comissão de Ética do CREA e, no caso da denunciada, com a possibilidade de exercer o direito ao contraditório e à ampla defesa, tendo sido recebido pela denunciada em 8 de 1 de 2010, folha 35. Assim, a partir dessa data, de acordo com o artigo 73 da resolução 1004-2003 do CONFEA, interrompe-se o prazo prescricional que trata o artigo 72. Considerando que a denunciada apresenta sua primeira defesa, folhas 56 e 57, somente em 23 de dezembro de 2013, conforme extrato do CAU, folha 55, recorro mais uma vez ao artigo 73, parágrafo único, da resolução 1004-2003 do CONFEA, que determina que, quando o profissional é intimado, o que se espera é que apresente defesa escrita, a partir de quando recomeçará a fluir o novo prazo prescricional, ficando claro que o cumprimento a essa determinação, novo prazo, só vencerá em 23 de dezembro de 2018. Considerando que, em 15 de maio de 2015, é emitida análise jurídica sobre o processo, no qual opina que, de acordo com os artigos 72 e 73 da Resolução 1004 e artigo 57 da Resolução 1008, a denúncia encontra-se prescrita desde 22 de janeiro de 2015 e sugere-se o arquivamento, folhas 91 e 92.
Considerando que, em 1º de junho de 2015, a Comissão de Ética e Disciplina do CAU Rio de Janeiro aprova por unanimidade o relatório e voto do conselheiro relator, datado de 26 de maio de 2015, que acata parecer jurídico e se posiciona a favor do arquivamento do processo, tendo em vista sua prescrição, folhas 93 e 94, considerando que, em 9 de junho de 2015, o plenário do CAU Rio de Janeiro delibera por aprovar a decisão da sede, CAU Rio de Janeiro, pelo arquivamento da denúncia, folha 95. Considerando que, em 15 de outubro de 2015, a denunciante apresenta recurso perante a decisão do plenário do CAU Rio de Janeiro, no qual solicita que o recurso seja conhecido por tempestivo, reconhecendo a não prescrição quinquenal, diante das interrupções do prazo prescricional devido à intimação constante na folha 36 e apresentação de defesa escrita nas folhas 55 e 61, entendendo que a prescrição ocorreria apenas em 23 de 12 de 2008, nos termos do artigo 73, caput, parágrafo único, resolução número 1004 de 2003, folhas 113 a 118, e... considerando que a denunciada apresenta sua defesa ao recurso interposto pela denunciante, em que apenas alinha suas contrarrazões no sentido de provar que houve realmente prescrição de prazo e que, reconhecido esse dado como verdade, seja acatada a decisão do CAU Rio de Janeiro, folha 128 a 131, voto. Ante o exposto, tendo ficado claro que o processo se encontra tempestivo, não tendo sido atingido pela prescrição e que não houve julgamento de mérito em primeira instância, ou seja, no CAU Rio de Janeiro, acata o recurso interposto pela denunciante em tempo em que determino que sejam os autos remetidos ao Conselho de Origem para que se proceda os trâmites legais e regulamentares de julgamento dos fatos, proferindo-se nova decisão de mérito. Brasília, Distrito Federal, 9 de março de 2016. Maria Eliana Joubert Ribeiro, conselheira relatora. Então, em discussão, alguma colega Sunderland? Alô? Lana, só uma pergunta. Uhum. A decisão é que se caminhe novamente para o CREA? Não, para o CAU. Para o CAU, Rio de Janeiro. Ah, não, só a pergunta. Porque eu tinha entendido que. Porque eu tinha entendido que ia voltar para o Conselho Antigo, mas não tinha nada a ver ainda. Não. Você quer esclarecimento? Sim. Bom, o CREA Rio de Janeiro simplesmente acatou que o CAU Rio de Janeiro. O Conselho de Ética simplesmente acatou o parecer da assessora jurídica de que estava prescrito o prazo. E não está prescrito o prazo. Tá? Foi todo conferido. O prazo realmente prescreve em 2018, porque quando o processo para a defesa, ele para de contar o prazo prescricional. Então, ele só vai vencer, então o CREA, o CAU não julgou. E se a gente julgar o processo agora, ela perde o direito de recurso. Ainda? É. Não tem, pois é. Conversar depois. Né? Algum esclarecimento a mais? Se não, eu sugiro que a colega Lana leia o que vai ser aprovado aqui, a deliberação. Dessa vez eu corrigi. Bom, vamos lá. Dessa vez eu... mandei nada para mim, pelo amor de Deus. Bom, vamos lá. Essa eu tenho que ler na tela. Processo número 2008-511905, protocolo SICCAL, número 279-836-2015, 32900-2015. Interessado, sigilo, julgamento de recurso em processo ético-disciplinar. Deliberação plenária, DPOBR, número... 0052 de 2016. Aprova a deliberação plenária número 073 de 2016, sede CAU-BR.
O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral, CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, no dia 31 de março de 2016, após análise do assunto em epígrafe e considerando o disposto no inciso 10, artigo 9 da Resolução número 33 do CAU-BR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário do CAU-BR julgar em grau de recurso as questões decididas pelo CAU-UF, considerando o relatório e voto da relatora conselheira Maria Eliana Joubert Ribeiro, referente ao processo ético disciplinar número 2008-51905, protocolados no SICCAU, não vou repetir os números, aprovado na deliberação 073 de 2016, sede CAU-BR, de 10 de março de 2006, por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR, pode subir, considerando que a conselheira relatora, em seu relatório e voto, acata o recurso interposto pela denunciante, em que expõe os motivos pelos quais sustenta que o processo encontra-se tempestivo, conforme artigo 73, caput, parágrafo único, resolução 1004 de 2003 do CONFEA, determina quando o profissional é intimado e apresenta defesa escrita, é somente a partir dessa defesa que recomeçará a fluir novo prazo prescricional. E, considerando que houve a intimação e apresentação da defesa escrita, constante nas folhas 55 a 61 do processo, em conformidade com o artigo da resolução supracitada, o que interrompe a prescrição e transfere para o dia 23 de dezembro de 2018, deliberou aprovar a deliberação número 073 de 2016, sede CAU-BR, de 10 de março de 2016, que ratifica o relatório e voto no sentido de conhecer o recurso interposto pela denunciante e dar-lhe provimento para remeter os autos ao CAU Rio de Janeiro para julgamento do mérito. 2. Por solicitar que o presente processo seja encaminhado ao CAU Rio de Janeiro para que sejam tomadas as providências recomendadas no voto da conselheira relatora. E aí os votos dos conselheiros, Brasília, Distrito Federal, 31 de março de 2016. Haroldo Pinheiro Vilar. Alguma dúvida? Alguma sugestão? Colega Godoy? Começa todo de novo. Ali. Não. Não tem que ficar claro? Se depende, porque se for intimado novamente, agora o CAU Rio de Janeiro vai ter que fazer os trâmites legais, ou seja, ele tem que julgar o mérito do processo. Ah, excelente, muito bem relatado. Não teria que constar isso, que é questão do prazo, porque tudo tá se constando. Pegou no prazo. Ela está lá constando. Olha lá, ó, considerando... Volta um pouquinho. Olha lá, ó. Conformidade com o artigo da resolução supracitada, que interrompe a prescrição e transfere para o dia 23 de dezembro de 2018. Nenhum esclarecimento a mais? Podemos entrar em regime de votação, os colegas estão informados. Então, vamos lá. Pode colocar, por gentileza, o quadro das unidades da federação, dos conselheiros. O quadro. Obrigado. Aumenta um pouquinho aí, o Rodrigues. Então vamos lá. Em regime de votação, os que aprovam digitam 1, os que não aprovam 2, abstenções 3. Na Amapá, já tá. Santa Catarina já está então concluída a votação. Resultado: aprovado com 24 votos, uma abstenção e duas ausências. Duas ausências. Hein? Ah, um voto contrário. Desculpe. Obrigado, colega Lana, pelo relato e. E aos colegas conselheiros pela análise e aprovação. Passamos, então, ao item 6.3,
que é o projeto de deliberação plenária de julgamento do processo ético-disciplinar número 318586/2015, também da Comissão de Ética, tendo como relator o colega Renato Nunes. Eu devolvo a palavra para o colega coordenador da comissão, Napoleão Ferreira. Obrigado, presidente. Boa tarde de novo a todos os conselheiros e conselheiras. Eu passo a palavra ao relator para ele fazer a exposição do voto fundamentado. Bem, colegas, processo número CICAL 318586/2015. Assunto, processo ético em grau de recurso. Relator, Renato Luiz Martins Nunes. Dos fatos. No presente processo, fulano apresenta denúncia contra arquiteto e urbanista por, após ter recebido integralmente os honorários combinados, não concluiu o projeto nos termos contratados. A denúncia foi protocolada no CREA Santa Catarina em 9 de julho de 2010. 2. A denunciada foi contratada para desenvolver projeto arquitetônico completo e acompanhamento técnico da execução da obra de uma cobertura residencial dividido em 3 etapas, estudo preliminar, projeto executivo com planta de prefeitura e execução. O contrato foi firmado em 22 de abril de 2010, com valor estabelecido em R$ 6.500, que foram pagos regularmente nas 3 parcelas combinadas. 3. O denunciante informa que a denunciada apresentou em 3 reuniões estudos preliminares, porém todos foram contestados pelo denunciante e sua mulher, pois, aspa, não condiziam com a realidade dos espaços apresentados, adequações estruturais, medidas, proporções e etc. E que, em todas as reuniões, foram efetuadas observações sobre medidas, materiais, usos dos ambientes, os quais estavam em desacordo com os usos propostos, gostos, referências pessoais, folhas 3 e 4. Esclarece ainda que, na 3ª e última reunião, após novamente apontar as divergências no projeto, a denunciada sugeriu o cancelamento do contrato, admitindo não atender às expectativas do denunciante. No entanto, o valor oferecido pela denunciada para o encerramento do contrato foi de R$ 1.000, valor não aceito pelo denunciante. 4. A fim de reaver os valores pagos ou o cumprimento na íntegra do contrato, o denunciante protocola reclamação no PROCON em 8 de julho de 2010, que o orienta a fazer denúncia ao CREA Santa Catarina, o que de fato faz em 9 de julho de 2010. A partir desse momento, a questão se desenvolve paralelamente em 2 campos, na Justiça e no CREA Santa Catarina. No âmbito da Justiça, após resolverem encerrar a questão, as partes firmaram, junto ao PROCON, um termo de acordo pelo qual a denunciada se comprometia a restituir ao denunciante a importância de R$ 5.000 em 5 parcelas. Termo de acordo firmado em 30 de 11 de 2010. Esse acordo foi quitado e homologado pela juíza Margani de Mello, que, em consequência, considerou extinto o processo, nos termos do artigo 269-3 do Código de Processo Civil, em 23 de fevereiro de 2011. A despeito desse desfecho conciliador e conclusivo, a denúncia prossegue no âmbito do Conselho Profissional, após iniciar as várias fases de instrução processual no CREA Santa Catarina. O processo é remetido ao CAU Santa Catarina em 30 de março de 2012, onde reinicia seu percurso, caracterizado por uma sucessão de relatores, cujas decisões se repetiam e concluíam por exigir da denunciada o recolhimento do RRT e a apresentação do projeto aprovado pela Prefeitura. O mesmo teor da defesa foi anexado a cada solicitação, no qual contestava a exigência, afirmando que, após o acordo judicial conclusivo pelas partes e já homologado, o projeto não mais existia. Finalmente, o plenário do CAU Santa Catarina decide aplicar a penalidade de advertência reservada,
conforme determina o artigo 71, alínea A, da Lei 5.194 e artigo 52 da Resolução 1004, a arquiteto e urbanista, em 19 de junho de 2015. Parecer e voto. Tendo sido os direitos das partes plenamente assegurados em todo o desenrolar da instrução processual, o acordo de conciliação quitado e homologado e o processo extinto pela Justiça, entendo que não há mais o que sobre o que decidir. Assim sendo, voto pelo arquivamento do processo e sua devolução ao CAU Santa Catarina. Brasília, março, Renato Luiz Martins Nunes, conselheiro relator. Obrigado, Renato. Em discussão, algum esclarecimento? Colega Gislaine. Pois não. Renato, a conciliação se deu na Justiça ou se deu dentro do CAU Santa Catarina? Não, a homologação se deu na Justiça e a Justiça considerou o processo extinto. Ela não devia mais nada a ninguém. A reclamação era que ela devolvesse. Ela devolveu. Então, sim, morreu o assunto na Justiça. Mas o processo que tinha entrado no CAU continuou. Passou do CAU, foi do CREA, foi para o CAU e o CAU continuou a despeito do acordo feito. E pedindo o projeto aprovado. Ela já não tinha feito. Ela falou para o proprietário que não ia mais fazer. Pagou e devolveu o dinheiro. Então, não tinha mais projeto. Isso está no processo. E o CAU Santa Catarina insiste, vários relatores, em puni-la pedindo a apresentação do projeto e recolhimento do RT, coisas inexistentes. Eu acho que houve aí uma falha do próprio CAU e sucessiva. Não existia mais processo. Okay. É só uma dúvida, Renato, mas foi retirada a denúncia ética? Não. Não, não foi. Mas não tinha mais o que julgar. Colega Claudemir. Na realidade, é um pouco nessa linha que o presidente comentou, porque, na realidade, foram feitas duas denúncias, né? Duas? Duas denúncias, no PROCON, onde se resolveu, e outro no CAU. Eu acho que só se encerra caso a denunciante tivesse retirado da denúncia do CAU. Pelo que eu vi, isso não fez, né? E aí a gente deixa sem resolver? Não é, é que não tinha mais o objeto da denúncia. Não tinha mais projeto. Ela fez acordo e devolveu o dinheiro e não fez projeto. Então, a denúncia aqui ao CAU era para que ela apresentasse o projeto. Projeto que já tinha sido... não existia mais. E as duas denúncias surgiram simultaneamente, praticamente simultaneamente. Quando... Colega Napoleão. Só reforçando o entendimento, o que ficou claro na comissão, e eu queria colocar a sua opinião, é que não aconteceu a falta ética. De fato, houve um contrato que foi quebrado, houve o ressarcimento, né, e o objeto do contrato não foi realizado. Daí a devolução, não é? Esse processo foi herdado do CREA e ele permaneceu e insistiu-se, cujo objeto da denúncia não existe, porque o trabalho não foi concluído, né? Então, não se pode enquadrar, digamos assim, a denunciada em uma regra do Código de Ética, objetivamente. Por falta de... Colega Anderson. Eu confesso que eu estou com dúvida se, de fato, não houve o problema ético, assim. O problema, no meu ponto de vista, para ser feita análise ética, não é o fato dela ter devolvido o dinheiro ou algo do que o vale, é o fato dela não ter cumprido com o que ela estabeleceu inicialmente. Ela não cumpriu com o que ela estabeleceu inicialmente, por conta disso ela devolveu o dinheiro. Isso por si só, aí é que é a minha dúvida, isso por si só já não é uma falha ética? Porque o problema econômico, prejuízo financeiro... Isso, obviamente, ela resolveu na Justiça e fez o acordo. Mas o fato dela não ter prestado serviço, a expectativa do cliente, isso não é falta ética?
Colega Napoleão. Olha, eu só... Desculpe, o primeiro relator. Eu queria só esclarecer essa cronologia dos acontecimentos, parece que isso é importante. No item 4, lá o que está aparecendo lá em cima, diz o seguinte: a fim de reaver os valores pagos ou o cumprimento na íntegra do contrato, o denunciante protocolou reclamação no PROCON em 8 de julho de 10, que o orienta a fazer denúncia ao CREA Santa Catarina, que, de fato, faz em 9 de julho de 2010. Ele fez uma no dia 8 e outra no dia 9. Iniciou simultaneamente as duas denúncias. Morreu a primeira, com base num acordo na justiça. E morreu, então, o assunto que gerou a segunda denúncia, protocolada no CAU. Ou seja, o projeto não tinha mais. Entendeu? Não existia projeto. Deveria ter sido imediatamente, porque, pelo processo, você vê que o acordo no PROCON já foi de conhecimento do CAU. Eles deviam interromper aquilo. Mas, como foi aquele período que ficou uma série de processos no CREA e depois foi para o CAU, eu acho que aí ele tomou um caminho distraído e acabou ficando capenga. Certo. Colega Napoleão, coordenador da comissão. Só reforçando o relato, né? Vejam bem, o caso é que a colega, ela tentou atender o desejo do cliente. Ela fez 3 estudos preliminares, segundo consta nos autos. Porém, esses estudos não foram suficientes e o cliente desistiu, não queria mais fazer com ela. Então, aí ela disse que ia devolver uma parte do que ela tinha recebido, né? E aí ele foi ao PROCON e lá fez-se um acordo em que ela devolveu R$5.000 dos 6 mil. Né? Que sugeriu a interrupção, porque ela percebeu que não estava dando conta daquele cliente. Daquele cliente, né? Então, ela atendeu dentro das possibilidades, né? Alguma outra dúvida? Esclarecimento? Não? Tá. Item 1. Sim, quando fez a denúncia, né, teria recebido integralmente os honorários. Deve ser isso. É isso, Renato? Colega Janot. O contrato é dividido em 3 etapas. Estudo preliminar, projeto definitivo, não sei de qual. Projeto aprovação e projeto definitivo. Como é que ela paga as 3 etapas, pô? Se o cara não fez as 3 etapas, porque sucessivamente ela vai dizer que tentou 3 estudos preliminares e não conseguiu chegar a um acordo nenhum. Então, eu acho que o processo foi mal instruído, eu acompanho o voto do relator, eu acho que está correto o voto do relator, está mal instruído. E, ao mesmo tempo, se chegou, felizmente, algo conciliatório, que eu achei bom, que ela devolveu o dinheiro. Eu estou de acordo com o voto do relator, é isso aí. Ela naqueles... Mas olha aquele item que... O que estabeleceu o contrato agora... Eu até me pergunto por que essa camarada foi pagar esses troços se não tinha trabalho. Pagou pelo projeto aprovado, pagou pelo projeto executivo. Não, pois é, o contrato foi feito em 3 pagamentos. E ela recebeu, e durante esses 3 meses, ela fez várias reuniões, fez vários estudos. E chegou num ponto que não ia mais. Pois é, mas... Então, só faltava execução, estava prevista a execução. Não devia estar amarrada a entrega, assim há meses. Entrega, só que não entregou, não teve produto. Então não. Ela quis receber, ela quis descontar apenas o correspondente ao que ela achava que era a execução e queria os 5 mil de volta, dos 6.500 que ele pagou, né? Queria 1.500. E ele não concordou. E ela, para não se aborrecer mais, pagou o que o cara pediu. E a justiça homologou. A colega Gislaine está pedindo a palavra aqui.
Renato, eu acho que a conclusão do processo esse é correto. Eu só estou discutindo aqui o motivo pelo qual deveria ser arquivado esse processo. É só isso que eu estou aqui discutindo ou tentando entender melhor. Porque a última frase ali, se puder passar, por favor, onde está o voto, né? Tendo sido os direitos das partes plenamente assegurados em todo o desenrolar da instrução processual, o acordo de conciliação quitado e homologado e o processo extinto pela justiça, entendo que não há mais sobre o que decidir. Eu acho que não é esse o motivo para arquivar o processo. O motivo é porque não houve falta ética. Não é porque teve um acordo na justiça, nem porque devolveu dinheiro, nem porque não tinha projeto, nem que... Eu acho que o argumento... Que não está escrito que ela estaria... Não, na verdade, se foi para a ética, é porque tem algum enquadramento ético. Começa por aí. Tá, então, lá na 1004, lá na 1000 e não sei quanto, tem que ter algum enquadramento. Foi decisão do CAU Santa Catarina, bem, efetivamente. A conclusão que nós chegamos aqui, não pelo que está escrito lá, mas pelo que diz o Napoleão... é de que não houve falta ética. E é isso que nós temos que analisar. Nós não temos que analisar se houve acordo na justiça ou não. Isso aí poderia ser até um atenuante para tirar o processo ou para arquivar o processo. Mas me parece que a motivação para a gente arquivar o processo tem que ser uma motivação por não ter acontecido a falta ética, aquela pela qual, em algum dia, ela teria sido enquadrada. E não porque lá pelas tantas foi lá na justiça devolver o dinheiro, ok, porque são questões separadas. Essa é a minha dúvida e a minha discussão. Cantar isso. A questão da justiça é paralela. Tá? O que se desenrola na justiça não é a motivação para arquivar ou não o processo, é paralelo. A motivação para a gente arquivar o processo, ao meu ver, é ter ou não falta ética. Então, lendo ali, eu entendo de uma forma. Por isso eu perguntei. Aí, quando o Napoleão foi explicar, ele disse outra coisa, que não está escrito lá naquele processo, que é simplesmente que não houve falta ética, porque não tinha planta, ou sei lá por quê, porque nem vai ao caso. Mas o que interessa para a gente arquivar esse processo é a conclusão de que não houve falta ética, e não que foi resolvido na justiça ou qualquer outra coisa. Então, eu concordo totalmente com o arquivamento, porém, eu não tenho como concordar com a motivação do arquivamento. Vamos. Eu posso complementar? Estou de acordo, acho que nós podemos fazer isso. Ali onde vem o processo extinto pela justiça, vírgula, entendo que não houve falta ética, portanto, não há mais o que se decidir. Perfeito, sobre o que decidir. Cristiana, pode fazer? A página é editável? Não, na deliberação plenária não cita isso. Mexer naquele texto lá? Então, podemos alterar na deliberação aqui, que nós vamos votar ainda, para denunciar, vírgula, considerando que não houve essa frase que ele falou, né, e dar-lhe provimento determinando o arquivamento do processo. Então, Cristiana, vamos fazer um ajustezinho, o Renato vai editar um ajustezinho na deliberação, ali no finalzinho, antes de ler. Assim, antes ali de ler. Não cabe mesmo, ali, na deliberação. Recurso interposto pela denunciada, vírgula. Onde é que está? Ali no número 1, ali, veja se cabe, Renato. No sentido de conhecer o recurso interposto pela denunciada, vírgula, em não tendo havido falha ética, como é que você mesmo falou? Incluir aquele aposto aí. Veja se é isso. É isso. Não tendo havido, né?
não tendo ocorrido ou não tendo havido, né? Isso. Tá bom assim, Renato? Tá, é só, é, não é e dar-lhe, é dar-lhe, né? Você já vírgula, tira o e dali. Dar-lhe provimento, porque ele está fechando, não tendo havido, para dar-lhe provimento determinando o arquivamento do processo. Então, pode ler, por favor, a deliberação que nós vamos votar. Renato, então, por gentileza. É, deliberação plenária de POBR, número 52X. Aprova a deliberação número 076/2016. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício da competência prerrogativa, das competências prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral CAUBR, reunido ordinariamente em Brasília, Distrito Federal, no dia 31 de março de 2016, após análise do assunto em epígrafe e considerando o disposto no inciso 10, artigo 9º da Resolução número 33 do CAUBR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário do CAUBR julgar, em grau de recurso, as questões decididas pelos CAUs UF, considerando o disposto no artigo 33 da Resolução número 34 do CAUBR, que determina que da decisão proferida pelo CAU UF, as partes poderão interpor recursos com efeito suspensivo ao plenário do CAUBR e, considerando o relatório e voto do relator, conselheiro Renato Luiz Martins Nunes, referente ao processo ético disciplinar número 6.0000361.0, protocolo SICAL número 318586/2015, aprovado por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR, através da deliberação 076/2016-7-CAUBR, de 11 de março de 2016, deliberou aprovar a deliberação número 076/2016-7-CAUBR, de 11 de março de 2016, que ratifica o voto, o relatório e voto no sentido de conhecer o recurso interposto pela denunciada, em não tendo havido falta ético-disciplinar, dar-lhe provimento determinando o arquivamento do processo. 2. Por solicitar que o presente processo seja encaminhado ao CAU Santa Catarina para arquivamento da decisão do plenário do CAUBR, não cabe mais recurso, transitando-se em julgado a decisão. Essa deliberação entra em vigor na data de sua aprovação. Tem um destaque aqui da colega Gislaine, no item 1. Item 1. Da deliberação. Renato, se nós colocarmos ali aprovar a deliberação 076, é a deliberação do teu voto na COA, desculpa, na comissão, do teu voto e, obviamente, da deliberação da comissão. Então, poderíamos colocar ali considerar a deliberação e não aprovar a deliberação. É. Seria considerar, não é? Que ratifica, não sei o quê, e em não tendo havido falta ética. Porque se nós botarmos aprovar, nós estamos aprovando aquilo que estava escrito no voto. Perfeito. Então, todos estão bem informados agora. Podemos entrar em regime de votação. Peço que coloque na tela, então, o painel de votação, o painel dos estados. Pronto. Em regime de votação, por favor. 1, aprova. 2, não aprova. 3, abstenção, para quem estiver nos assistindo. Minas. Godoy. Então, concluída a votação, aprovado por unanimidade. Arquive-se na origem. Não é isso, Janô? Arquive-se na origem. Cumprimentos aqui ao colega Renato Nunes, os colegas que auxiliaram aí nos ajustes necessários. Colega Napoleão. Queria ainda fazer um comentário sobre essa situação, que diz respeito a duas coisas. Primeiro, essa colega, desde 2010, quer dizer, são 6 anos... que esse processo vem tramitando, ela tem que se defender, né? E até vai ao PROCON, né? Denunciada também na justiça, né? E acaba conciliando
E, na verdade, o que ela faz, primeiro, ela foi prejudicada injustamente. Eu acho que o Conselho tem até que, sei lá, fazer, de certa maneira, um reconhecimento dessa culpa. Não cabe ao CAU exatamente apenas porque começa no CREA, mas a responsabilidade é nossa. São 6 anos da vida de uma pessoa atormentada por algo que ela não cometeu de falta ética, né? Por outro lado, a questão que se coloca é o seguinte: um profissional é contratado para fazer um trabalho, o cliente, digamos assim, acaba não aceitando ou não querendo aquele trabalho, e aí ele tem que devolver o dinheiro e o trabalho que foi despendido, né, o conhecimento que foi aplicado ali, é devolvido aquele recurso que pagou aqueles honorários. Agora, quando se vai a um advogado, a um médico, né, e depois se abandona aquele advogado, ele não devolve o dinheiro dos honorários dele para você, e muito menos um médico vai devolver, não é? Porque a consulta não deu efeito, né? Então, esse tipo de contrato, eu não sei como é que foi esse contrato, né? Mas esse tipo de situação nos remete à nossa situação, digamos assim, do ponto de vista da política profissional, né? A maneira como a gente encara o profissionalismo que a gente se estabelece no nosso mercado de trabalho. Então, isso é um exemplo que eu acho que é muito comum, não é o primeiro, não é o segundo, não é o terceiro, né, que demonstra, assim, a baixa autoestima profissional. Eu acho que o Conselho, à medida que ele se estrutura, ele tem que lutar contra essa situação. Essa situação, ela prejudica não só aos arquitetos, exatamente, mas prejudica a sociedade toda, né, porque o atendimento profissional se torna, digamos assim, precário, né, uma situação precária, na verdade. É isso. Certo, podemos encerrar o ponto de pauta, então. Muito obrigado, Renato. Obrigado à Comissão de Ética, os colegas do plenário. Vamos, então, ao item 6.4, também da Comissão de Ética e Disciplina, julgamento do processo ético-disciplinar número 139309, de 2014. Relatará o conselheiro Renato Nunes. Eu passo a palavra para o coordenador da comissão para apresentar. Obrigado, presidente. Eu repasso, né, de novo a palavra ao nosso relator, nesse caso, né? Esse processo não tem histórico, porque ele é um processo que estava totalmente irregular, e a Comissão de Ética devolveu, e depois se verificou que essa devolução, essa decisão de devolver, tem que ser aprovada pelo plenário, não é um gesto. Então, por isso é que é tão sucinta o termo de voto. Eu vou ler. Protocolo SICAL 139309/2014, assunto, recurso em processo ético-disciplinar. Relator, conselheiro Renato Luiz Martins Nunes. Acato as conclusões do parecer jurídico em recurso número 1/2015, GB, da sede CalBR. Isso é consultoria jurídica do CalBR. De folha 115, de autoria de Giovana Beatriz de Castro Silva Ribeiro, quanto aos seguintes termos. Esse processo foi direto para a consultoria jurídica. Item 3, da conclusão. Foram apurados diversos erros de procedimento no que se refere à apuração da denúncia que instaurou o processo ético-disciplinar em flagrante violação aos dispositivos da Resolução CalBR, número 34/2012, alterada pela Resolução CalBR número 73/2014, e, tendo em vista que a denunciada recorrente teve cerceado seu direito de defesa desde a fase preliminar do acatamento da denúncia até a fase de dilação probatória, que não houve, entendo que são nulas as decisões da Comissão de Ética e Disciplina do CAU de Minas e do Plenário do CAU de Minas. Assim sendo, opino que sejam declaradas nulas as decisões proferidas pelo plenário do CAU de Minas e proponho a devolução do processo ético-disciplinar à instância de origem, para o cumprimento dos dispositivos das resoluções CalBR quanto ao julgamento dos processos ético-disciplinares ao contraditório e à ampla defesa, para que, após a devida instrução, a sede CAU de Minas esteja apta para julgar a denúncia e o consequente envio ao plenário do CAU Minas. É o parecer, Brasília, 10 de março, Renato Luiz Martins Nunes. Então, está sendo devolvido para ser refeito esse processo
as peças de instruções não foram completas e a assessoria jurídica do CAU-BR considerou impossível de decidir esse processo até que ele seja corrigido, complementado. Não há muito o que discutir. Nenhum Eu pouco. Sugiro que faça a leitura da deliberação. Acredito que não há o que se esclarecer. Colega Fernando Costa. É, eu estou entendendo que está baixando a diligência, é isso? Está devolvendo para alguma diligência? Está devolvendo para completar a instrução do processo, que não houve... Então, acho que é uma diligência, não seria caso de se votar. Deu uma deliberação aqui. Não sei se eu entendi corretamente. Não, nós entendemos inicialmente, na comissão de ética, que votaria. Estava incompleto votando, mas a consultoria jurídica do CAU de Minas não aceitou essa devolução, essa decisão da comissão de ética devolver. E nos mandou pedindo que essa deliberação de devolução fosse nos termos do regimento feito pelo plenário. Aqui no texto, acho que tá definido aqui, ó, devolver o processo para o cumprimento dos dispositivos das resoluções do CAU Brasil quanto ao julgamento dos processos e atendimento aí ao contraditório, à ampla defesa e tudo que não houve. Né? Então, realmente é refazer o processo. Né? Colegas, nós estamos aqui diante de um exemplo de uma determinação que nós tomamos aqui no sentido de dar mais celeridade, não trazer questões para o plenário que, eventualmente, a gente pudesse resolver nas comissões. E eu lembro que a gente, quando comentou esse assunto, que não chegariam no plenário aqueles em que a comissão já detectasse direto que era um problema de devolução para complementação, diligência, o que quer que fosse. E nós temos aqui o primeiro exemplo de um advogado de CAU que está nos pedindo para a gente cumprir aquilo que está no regimento. Exatamente. Né? Que tudo tem que passar pelo plenário. A deliberação de devolver para eles completarem... Não poderia ser da comissão, tem que ser do plenário. Colega Napoleão, depois colega Janu. Eu, por favor, particularmente, concordo até com o parecer jurídico do assessor do CAU de Minas, porque esse processo veio aqui em grau de recurso. Né? E se em grau de recurso a comissão entendeu que ele não pode ser julgado, é o plenário que tem que decidir isso. Por quê? Porque ele vem em grau de recurso. Só que quando se observou, o relator constata, é de que ele, na tramitação em primeira instância, não atendeu os dispositivos mínimos, né? Inclusive direito de ampla defesa, de ser ouvido, contraditório, sem falar nas resoluções que estabelece o processo. Então, constatou-se falhas no primeiro julgamento, que foi votado no plenário do CAU Minas Gerais. Né? Então, realmente, eu creio que neste caso especificamente, o assessor tem razão, porque a comissão deliberou assim, como apenas um erro técnico. Mas, na verdade, foi um julgamento que aconteceu lá. Né? E aí o recurso chegou até nós. Se não tivesse havido o recurso, talvez estivesse defetivado por lá, dessa maneira irregular, e a gente jamais saberia. Né? Então é preciso que o plenário do CAU-BR tome ciência, né? Porque, de certa maneira, cabe a nós também fiscalizar os CAUs estaduais. Né? Existe um dispositivo na lei para isso. E me preocupa esse tipo de situação, porque não é a primeira vez, né? A gente já pode constatar outros casos assim, não é? E, na verdade, as comissões de ética, às vezes, adquirem uma postura inquisitorial em que não, assim, na verdade, pressupõe a condenação do denunciado, né, de uma forma meio arbitrária, um tanto arbitrária. Então, é um caso que é preciso que o plenário do CAU-BR tome ciência, né, desse fato. Eu acho que aí ele deu uma oportunidade a nós, o assessor jurídico, de colocarmos um problema, né, e que é de responsabilidade deste plenário. É isso. Colega Janu, na sequência, colega Gislaine. Eu queria, mais uma vez, elogiar o voto do relator Renato, principalmente num aspecto que nos sirva de lição. Eu acho que nós temos que ter muito cuidado ao extrapolar nossas funções para que não cometamos erros absurdos. E que isso, esse despacho e esse parecer que foi dado, Renato, eu acho muito bom para mostrar não só para os CAUs UF, mas mostrar para o CAU-BR o cuidado que a gente tem que ter
na hora de elaborar um voto de relator, uma decisão de uma comissão e, principalmente, uma decisão de plenário. Porque isso está sujeito a também um outro tipo de recurso, que é o recurso jurídico com condenação, inclusive pecuniária, hein, de perdas e danos. A gente não pode brincar e tem que fazer a coisa direita, a coisa séria. Eu acho que é um grande alerta o fato de ter acontecido esse processo. Por coincidência, 5 minutos antes, eu conversava com a Rosiane aqui, exatamente esse fato de um advogado conhecido meu, que só trabalha junto ao Supremo Tribunal Federal em cima de erros de processos que chegam lá. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado pela quantidade de processos que tende, às vezes, a aumentar, a gente pensar bem, com muito cuidado, antes de aprovar a coisa, se julgando acima de qualquer outra decisão. Parabéns, Renato. Obrigado, colega. Colega Gislaine. Colegas, a minha manifestação é no sentido apenas de procedimento, e não necessariamente do processo em si. Há algum tempo nós discutimos e que, quando até administrativamente verificássemos que haveria falta de documentos ou qualquer coisa, a própria comissão já poderia devolver em diligência, enfim, e se pouparia o plenário de um relato que era simplesmente para devolver ao conselho. Eu trago eu chamo atenção para essa questão, porque, como a gente está elaborando o regimento, há o tempo inteiro uma pressão nossa mesmo, né, por tirar do plenário determinadas, enfim, decisões que eventualmente pudessem ser tomadas dentro das próprias comissões. Nós viemos nos defrontando com isso o tempo todo. E agora, pela primeira vez, nos chega um caso desse tipo, né, em que a gente tinha tomado uma espécie de atalho, no melhor sentido, né, de saneamento de processo e tal, e um assessor jurídico lá nos chama a atenção, né, de que o plenário é soberano. Então, eu gostaria que os colegas lembrassem disso quando a gente for analisar o regimento novamente. Era isso. Obrigada. Obrigado, colega. Obrigado, Gislaine. Quer ler a deliberação? É aquela que está lá? Não, a outra. A deliberação mesmo. Ah, isso. Tá. Bem, retorno ao protocolo SICAL. Número tal, julgamento, recurso e processo ético-disciplinar. Deliberação plenária, DPOBR, número 052-6.4-2016. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral, CAUBR, reunido ordinariamente em Brasília, Distrito Federal, no dia 1º de março de 2016, após análise do assunto em epígrafe e considerando o disposto no inciso 10, artigo 9º da Resolução número 33 do CAUBR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário do CAUBR julgar em grau de recurso as questões decididas pelos CAU-UF, considerando o disposto no artigo 33 da Resolução número 34 do CAUBR, que determina que da decisão proferida pelo CAU-UF, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário do CAUBR. Considerando o relatório e voto do relator, conselheiro Renato Luiz Martins Nunes, referente ao processo ético-disciplinar de protocolo SICAL número 139309/2014, aprovado por unanimidade pela Comissão de Ética e Disciplina do CAUBR, através da deliberação 075/2016, sede CAUBR, de 10 de março de 2015, e, considerando a deliberação número 75/2016 da sede, que aprova encaminhamento do relator para remeter o presente processo ao plenário do CAUBR para julgamento, deliberou: 1. Aprovar o relatório e voto no sentido de conhecer os erros de procedimento quanto ao cerceamento da defesa da denunciada e propõe a devolução ao CAU de origem para o cumprimento dos dispositivos das resoluções CAUBR quanto à instrução do presente do processo,
conforme a deliberação número 075/2016, sede CalBR, de 10 de março de 2016. 2. Por solicitar que o presente processo seja encaminhado ao CAU Minas para que sejam tomadas as providências recomendadas no voto do conselheiro relator. Com tantos votos favoráveis, etc. Obrigado, Renato. Alguma dúvida com relação à própria deliberação? Não? Podemos entrar em regime de votação? Então, por gentileza, vamos o quadro de votação, o quadro dos estados. Então, em regime de votação, para aquilo, informação dos que nos assistem, digita-se 1 para aprovar, 2 para não aprovar, 3 abstenção. Gislene, você que é da organização, sugiro que a próxima vez ponham a tela na Praça dos Três Poderes, fica mais fácil de ler. Tocantins, Amapá. Parece que o do Amapá deve estar com mau contato, né? Pronto. Concluído. Então, aprovado com uma abstenção. Estado do Rio Grande do Norte. Obrigado, colega Renato, colegas da Comissão de Ética e Disciplina e conselheiros do plenário, né, que contribuíram para essa reunião. Nós marcamos para as 17 horas, né, a assinatura do memorando, né, temos um tempo, eu sugiro que façamos a leitura do próximo item. Certamente não vai ser possível discuti-lo hoje, mas poderíamos já antecipar a própria a introdução. Ou então podemos fazer uma inversão de pauta, para não ler, interromper, né? E poderíamos, se o colega Geraldine concordar, da Comissão de Ensino e Formação, irmos ao item 6.6, que normalmente é muito rápido, né? Pode ser? Então, fazemos, com a autorização do plenário, essa inversão de pauta e vamos ao item 6.6. Projeto de deliberação plenária que homologa registro profissional diplomados em instituições de ensino estrangeiros, já citados no início dessa reunião. E passo a palavra ao coordenador da Comissão de Ensino e Formação, colega Geraldine. Boa tarde. Presidente, nós temos 4 solicitações de registro via acordo de cooperação CalBR e Ordem dos Arquitetos de Portugal, sendo que 2 deles foram incluídos na reunião extraordinária da CEF hoje de manhã. A minha sugestão é que a gente possa fazer a discussão, eventual homologação em bloco, primeiro dos registros da OA, e depois tratamos dos registros definitivos de diplomado no exterior, que seguiram o procedimento regular, ou seja, que não fazem parte do acordo da OA, que tem como origem distintas. São 4 processos também. Podemos proceder assim? Ok. Então, peço para colocar na tela um deles, do registro do acordo da OA, que a gente possa fazer a leitura. Todos eles atenderam toda a questão prevista no convênio. Apenas para destacar, o do Rui Luiz Stanzani Rodrigues Lapa, que é oriundo da Universidade de Coimbra, ele fez o processo de revalidação na Universidade Federal de Santa Catarina, ele já tinha o registro no CAU Santa Catarina, um registro temporário, e agora ele está solicitando o definitivo. Então, é o único que é um pouco diferente dos demais. Mas todos eles seguiram o mesmo procedimento, tiveram o trâmite regular, sem nenhum problema. E aí, na sequência, trataremos, então, os registros definitivos de profissionais, que são 4, Frederico Calabrese, Frederico Galuti, Frederico Pipa e Giacomo Forni. São 2 que têm como origem a instituição na Itália,
e dois com origem na Argentina e foram revalidados no Brasil pela Federal da Bahia, Federal de Pelotas, Federal do Paraná e Federal Rural do Rio de Janeiro. Vamos, então, fazer a leitura do primeiro do registro da OA. A profissional é Maria Flor Macedo de Magalhães. Requerimento de registro temporário de profissional registrado na OA com proposta de trabalho no Brasil. Há uma deliberação plenária número 52/2016, requerimento de registro temporário de profissional registrado na OA Portugal, com proposta de trabalho no Brasil, cuja interessada Maria Flor Macedo de Magalhães se diplomou pela Universidade Lusíada do Porto, cidade do Porto, Portugal. O plenário do CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, Distrito Federal, nos dias 32 de março, que nós ainda não temos. 31 de março, após a análise do assunto em epígrafe, e considerando o acordo de cooperação firmado entre o CAU-BR e a Ordem dos Arquitetos de Portugal para a harmonização das condições de trabalho de arquitetos e urbanistas no Brasil e em Portugal, considerando o disposto na cláusula 5ª do acordo supramencionado, que dispõe sobre o regime de inscrição temporária dos membros da OA, Portugal, no CAU, para efeito de prestação temporária de serviços, considerando que a requerente apresentou a proposta de contrato de prestação de serviço temporário com vigência até 19 de novembro de 2016, considerando a indicação e aceite do arquiteto urbanista Thales Ascioli Paixão, com registro profissional 107.5292, que terá efetiva participação na execução das atividades a serem desempenhadas pelo requerente, considerando que a requerente apresentou todos os documentos requisitados pelos normativos em vigor no ato do requerimento, considerando que o CAU Alagoas recomenda o deferimento do registro, considerando o relato do conselheiro José Roberto Geraldini Júnior, que vota pelo deferimento do registro, e considerando a deliberação 013 da CEF, que defere o registro. Deliberou. Acompanhar a CEF CAU-BR e homologar o registro temporário de Maria Flor Macedo de Magalhães, CPF 778-346-74587, com o título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378/2010, cuja validade deverá ser vinculada ao seu contrato de prestação de serviços, 19 de novembro de 2016. É isso, senhor presidente. Então, a sugestão é que a gente faça, então, a votação dos quatro processos em bloco e que depois possamos passar para o outro bloco. Obrigado, colega Geraldino. Então, em discussão, há alguma dúvida? Alguma solicitação de informação? Não? Então, vamos lá. Peço que coloque, então, vamos votar o primeiro lote, né, os que tratam do acordo com a OA. Pode pôr... Acontece. Exato. Ou no Estado. A questão é legal. Vamos lá. Então, abrindo aí a dos estados. Então, em regime de votação, os que acompanham, os que homologam, digitam 1, os que são contrários, 2, abstenções, 3.
interessados Armênio Alcântara, Maria Flor Magalhães, Bruno Pimenta e Rui Lapa, todos derivados do acordo OA-CalBR. Amazonas, São Paulo, então, concluída a votação, aprovado por unanimidade. Então, vamos ao segundo bloco. Devolvo a palavra aqui ao colega Geraldini. Seguimos, então, o segundo bloco, que é de registro definitivo de profissional diplomado no exterior. Resolução CalBR 26, são quatro, como já citado anteriormente. Peço a gentileza de colocar um deles na tela, para que possamos proceder à leitura. Frederico Calabrese, de Nápoli, revalidado pela UFBA, Federal da Bahia. Frederico Galuti, da Universidade de Tucumã, Argentina, convalidado pela Federal de Pelotas, Rio Grande do Sul. Frederico Pipa, da Universidade de Córdoba, revalidado pela Federal do Paraná. E Giacomo Forni, da Universidade de Bolonha, Itália, convalidado pela Federal Rural do Rio de Janeiro. Por gentileza, pode colocar uma delas, Ana, para a gente poder fazer a leitura. Então, requerimento de registro definitivo. Diplomado no exterior, interessado Frederico Galuti, se diplomou pela Universidade Nacional de Tucumã, São Miguel de Tucumã, República Argentina. Teve seu diploma revalidado pela Federal de Pelotas, RS. Plenário do CalBR, no exercício das competências e prerrogativas que trata a sessão 1, artigo 9º do Regimento Geral, reunido ordinariamente dia 31 de março de 2016, após análise do assunto em epígrafe, e considerando as resoluções 26, 63 e 87, que dispõem sobre o registro de arquitetos urbanistas brasileiros ou estrangeiros portadores de visto permanente, diplomados por instituições de ensino estrangeiras, nos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados do Distrito Federal e de outras providências, considerando o artigo 7º da resolução CalBR 26, que determina que o registro concedido ao profissional estrangeiro terá validade vinculada à data de expiração do Registro Nacional de Estrangeiros, o RNE, considerando que o requerente apresentou todos os documentos requisitados pelos normativos em vigor no ato do requerimento, considerando que o interessado demonstrou ter cursado matrícula curricular equivalente à brasileira, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação em Arquitetura e Urbanismo, considerando que o CAU Rio Grande do Sul recomenda o deferimento do registro, considerando o relato do conselheiro Hélio Cavalcante da Costa Lima, que vota pelo deferimento do registro, e considerando a deliberação 16/2015 da Comissão de Ensino e Formação do CalBR, que defere o registro do requerente, deliberou. 1. Acompanhar a CF CalBR e homologar o registro definitivo de Frederico Galuti, CPF 840-603-44087, com o título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378/2010, cuja validade deverá ser vinculada à data de expiração do seu RNE, 20 de novembro de 2016. É isso, senhor presidente. Em discussão, alguma solicitação de esclarecimento, alguma dúvida dos colegas conselheiros? Não? Podemos entrar, então, em regime de votação, não é? Então, já está na tela. Por favor, pode abrir o... Então, em regime de votação. Registro definitivo de profissionais estrangeiros. Frederico Calabrese, Giacomo Forni, Frederico Galuti, Frederico Pipa. Acre? Anderson? Ceará? Espírito Santo? Amazonas está ausente. Pronto? Falta só Espírito Santo.
Concluída a votação. Muito bem. Então, muito bem. Então, aprovado por unanimidade. Então, se nos assistem os interessados, né, bem-vindos, então, os colegas que adquirem registro definitivo no CAU Brasil. Então, vamos suspender, então, vamos, os próximos assuntos entrarão na pauta de amanhã. Vamos suspender por 5 minutos, que o presidente do IAB do Distrito Federal está estacionando o carro aqui embaixo, e, na sequência, vamos recebê-lo para assinar, né, esse memorando de entendimento e ouvi-lo também, né? Então, vamos... Presidente. Acredito que em 5 minutos deve estar aqui. Pois não, Geraldinho? Presidente, peço licença ao plenário. Eu vou precisar me ausentar agora, junto com o conselheiro Fernando Diniz, para uma reunião com a conselheira Almerinda, diretora da Divisão de Temas Educacionais lá do Itamaraty. Tá bem? Perfeito. Sua ausência será muito festejada. Muito obrigado. Oh, desculpe. Lamentada. Aproveitando aqui esse breve tempo aqui, eu comunico ao plenário aqui aniversário do colega Sanderlan Ribeiro aqui, né, que merece os nossos parabéns aqui. Está completando 53 anos. Muito parabéns. Bem-vindos. E informam que o jantar hoje é por conta do colega Sanderlan, aqui no restaurante do hotel mesmo. E daqui a pouco teremos um bolinho, segundo me foi informado, um bolinho. Nós já temos aqui a presença do colega Matheus Seco. Por favor, Matheus. Bom, então, em nome do plenário, eu dou as boas-vindas aqui ao presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, Departamento do Distrito Federal, colega Matheus Conquisseco Ferreira, e apresento ao plenário, né, aos que não o conhecem ainda, né, o colega formado aqui pela Universidade de Brasília, tem um escritório atuante de arquitetura aqui no Distrito Federal, aqui em Brasília, e desde a renúncia, né, do colega Tiago, ele assumiu a presidência do IABDF. Como os colegas se lembram, né, o colega Tiago Andrade, que vinha fazendo um bom trabalho no IABDF, e talvez até em reconhecimento mesmo, né, foi convidado pelo atual governador do Distrito Federal para assumir a Secretaria de Gestão do Território. O colega Tiago esteve aqui algumas vezes, né, trazendo seus projetos aqui para apresentação, discussão com o plenário. E o Matheus, então, assumiu a presidência definitivamente, né, do IAB do Distrito Federal, e com uma tarefa já muito importante, né, que é a realização, daqui a um ano, em abril do ano que vem, do 21º Congresso Brasileiro de Arquitetos, e na oportunidade em que nós vamos realizar em conjunto, né, no,
no ambiente no, e no mesmo tempo do Congresso Brasileiro de Arquitetos, a nossa segunda Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, inclusive pautado para essa reunião a definição amanhã, né, de nossa, da comissão aqui do CAU Brasil, que vai tratar desse empreendimento nosso, aí, dessa segunda conferência. Então, Matheus, muito bem-vindo aqui. Antes de entrarmos no assunto que vamos tratar aqui, ou melhor, já até antecipando, né, o assunto foi bastante discutido hoje aqui, durante toda a manhã, durante boa parte da manhã, e, ao final, aprovado, com algumas recomendações aqui à nossa comissão, enfim, é o que vamos desenvolver. Já temos a indicação também da comissão, da parte da comissão, né, que compete ao CAU Brasil, nos nomes do colega Heitor Maia, que não está aqui no momento, né, o colega de Alagoas, o colega Celso Costa, que é o último aqui da bancada, último, mas não menos importante, né, né, arquiteto antigo, colega nosso de Mato Grosso do Sul, e o colega Sandela Ribeiro, que é aniversariante hoje, né, então ele ganhou de presente do plenário a tarefa, né, de participar como suplente na comissão. Então temos os dois titulares e o colega Sunderland como suplente na nossa, no fim da parte que cabe aqui ao CAU Brasil. Então vou passar a palavra aqui para o colega Matheus, para a sua saudação ao plenário e, enfim, tratado do assunto que nos traz aqui. Sim. Né? Bom, gostaria de agradecer ao Haroldo e a todos pelo convite. Dar as boas-vindas à Brasília também, né, que vocês estão chegando aqui no meio de uma cidade em ebulição também, né, que, enfim, representa essa ebulição política do país. Mas gostaria de dar boas-vindas a todos e lembrar que o Congresso, que foi importante o Haroldo mencionar, amanhã a gente tem uma reunião muito importante com o secretário de Turismo de Brasília, né? O Congresso vai ser feito no Centro de Convenções aqui de Brasília. Para quem não conhece, ele fica muito próximo aqui dos hotéis. Inclusive, essa foi uma das razões pelas quais a gente escolheu o Centro de Convenções. Ele oferece uma estrutura, uma infraestrutura e um espaço muito generoso para a gente desenvolver as atividades. E amanhã é uma reunião decisiva mesmo para a gente poder iniciar isso, o quanto antes, os preparativos mais finos disso. Então, acho que essa conversa que a gente teve também anteriormente com o Haroldo sobre as necessidades do CAU para fazer as plenárias lá durante o Congresso, é bom saber que isso já está encaminhado aqui dentro também. A gente, dentro do IAB, já está seguindo com outras instâncias dessa organização, né? E quanto à minha presença aqui hoje, é por um motivo bastante feliz. Na verdade, o IAB é proprietário de um terreno ali na L2 Sul. Para quem não conhece, é uma área bem central de Brasília. E há alguns anos a gente tem tentado viabilizar a construção da sede do IAB. Foram vários anos e várias gestões, né, nessa negociação. Talvez uns 10 ou 15 anos atrás, se iniciou a ideia de se fazer a sede ali. E a gente tem tentado várias formas de negociação para fazer essa sede. A última delas foi uma negociação que foi iniciada com uma construtora aqui da cidade. E, enfim, no fim das contas também não era muito, acabou não sendo muito vantajoso para nenhuma das duas partes, e surgiu essa ideia de a gente, tendo interesses em comum e tendo objetivos, vários objetivos em comum, IAB e CAU, por que não juntar as forças e construir uma sede juntos, né? Isso foi um assunto muito debatido aqui dentro do IAB, do CAU-DF também, e eu fiquei muito feliz de ver que existe uma convergência atual para que isso aconteça. Então, algumas conversas iniciais já foram feitas e a gente se colocou em inteira disposição para montar essa comissão e seguir em frente com o assunto. A nossa ideia é, o quanto antes, a gente poder lançar esse concurso de arquitetura para fazer a sede, concurso nacional de arquitetura, e a gente vai ainda discutir o programa de necessidade junto com o CAU para adaptar a necessidade também de vocês dentro do programa que a gente tinha montado, as próprias necessidades do IAB, para poder, então, seguir em frente. Então, fico muito feliz com o convite, e eu acho que esse é um dia histórico, né, para a gente iniciar essa parceria duradoura. Obrigado. De fato é um desafio muito interessante para nós, arquitetos, né? E vamos, então,
tentar perseguir aquele cronograma de metas, né, que foi enviado também ao IAB. Por ele, se não me falha a memória, na próxima terça-feira, né, nós devemos já ter uma primeira discussão sobre os programas de necessidade. Já estamos trabalhando na minuta, né, do nosso NUCAL Brasil, para discutir, inclusive, ver a acomodação de áreas comuns, áreas externas, essa coisa assim, para depois distribuirmos aos colegas conselheiros também, para eles verificarem, enfim, tentar fazer o trabalho da maneira mais coletiva possível, mas perseguindo, né, o cronograma, tentando simultaneamente esse debate amplo e a agilidade, né, para que os nossos recursos não se percam com o tempo, né, não percam, não se desvalorizem, né, com o tempo aqui, aí, né. Eu te informo que o memorando, né, foi aprovado conforme discutimos, né. Não sei se você teve oportunidade de ver o texto final com a inclusão do item referido, né. Só para esclarecer aqui o Matheus, né, houve também uma inclusão ainda ontem, na última reunião do Conselho Diretor, que vamos também te submeter aqui no... Vamos ver se você tem, se você pode responder em nome, né, da direção do IAB. Aqui no final do item 10, acordo por ambas as instituições e, aí daí para frente que altera, e, especialmente, orientação clara aos concorrentes quanto à necessária preservação da identidade, autonomia e independência de cada instituição refletidas no conjunto edificado. Né? Então, eu acredito que está muito bem, e acho que nós podemos, então, proceder, né, com autorização do plenário. A mesa está um pouco apertada aqui, com tantos salgadinhos. É a festa do Sunderland. Nosso colega, ele é muito generoso, o aniversariante, já começou a festa mais cedo aqui, com os salgadinhos e tudo mais. Vamos tirar isso daqui um pouco. Obrigado, viu? Isso, por favor. Vamos dizer, para os fotógrafos todos, a imprensa nacional e internacional, não pegar uma esculhambação muito grande aqui na mesa diretora. Então, você tem caneta aí? Tem aqui. Então, vamos lá. Você não rubricou aqui, Matheus. Isso, rubrica essas aqui também. Depois o colega Anderson vai assinar. Esse que só tem um galpãozinho, acho que o colega Hugo localizou aqui no Google. No Google, talvez fosse interessante até colocar na tela, né, para os colegas identificarem. Né? O colega Anderson vai assinar aqui ainda como testemunha, né? E depois a Manuela assina. Já tem um primeiro trabalho concorrente aqui para o concurso. É engraçado que me lembra bem, assim, identifica bem com a arquitetura de Brasília, que é a proposta do colega Napoleão. Muito, muito identificado com a arquitetura de Brasília. Cadê? É esse onde está a setinha do Google ali. Bem, então, Matheus. Então, esse fica contigo aqui.
meus parabéns. Bem, e aproveitando que nós estamos... Não, só um instantinho, só dois minutos aqui conosco, aproveitando que nós estamos aqui com o plenário reunido, então não podemos perder a oportunidade de abrir a palavra, se caso algum dos colegas conselheiros queira se manifestar ou fazer algum comentário, alguma recomendação, sugestão, saudação, não? Apresentação de estudos. Colega Sunderland. Alô, como está? Eu, o Heitor, eu como suplente, o Heitor e o Celso Costa, só queria afirmar o compromisso de, nesse trabalho de aprofundamento de trabalho, na decisão do que é melhor para o CAU-BR, que saia a melhor proposta, que a gente saia sempre na direção do senso comum, né? Na melhor direção, que seja melhor para todos os arquitetos e urbanistas e para melhor decisão desse conselho aqui, do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. É isso que eu queria falar. Perfeito. E que traga uma boa contribuição, não é, para a arquitetura de Brasília, quer dizer, numa cidade com esse significado, a construção, né, de uma edificação, né, uma nova edificação num dos raros terrenos livres nessa área importante da cidade, eu acho que é uma responsabilidade bastante grande, ainda mais unindo aí a nossa entidade mais antiga, né, de representação dos arquitetos, né, o Instituto de Arquitetos do Brasil, que em Brasília, desde 1960, e a mais nova organização de arquitetos do Brasil, né, que é o Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Né. Então, é um bom encontro. Né. Vamos ouvir ali o Celso, que também pediu a palavra, depois eu devolvo para você falar por último. Essa data é uma data importante para os arquitetos do Brasil e o compromisso que nós temos de apresentar algo que seja à altura do que nós representamos para a sociedade. Então, me preocupa muito de que essa obra seja realmente uma obra que seja à altura do que é Brasília e à altura também de nós, arquitetos. Obrigado, Celso. Alguma nota a mais? Alguma observação? Sim, sim. Sunderland. Alô. Só queria completar que, quando eu fui presidente, eu sei que eu batalhando quando era a luta que era para ter uma sede própria, o CAU-Piauí. No primeiro momento, quando criou o conselho, né, o CAU-BR, depois os conselhos estaduais, eu me senti numa situação que eu não sabia o que eu ia fazer. Em primeiro lugar, que me perguntaram para a gente ir para o nosso antigo conselho, né, pretérito, e perguntar a possibilidade de, pelo menos, usar o endereço para abrir o CNPJ do CAU-Piauí. E praticamente cederam um corredor para a gente, dizendo, não, eu perguntei pelo menos uma sala, deram um corredor que não tinha utilidade nenhuma. Eu disse, o CAU-Piauí não vai ficar sem casa. Então, foi no meu escritório, durante um ano, um antigo escritório meu, praticamente funcionou como sede do CAU-Piauí, e com uma luta muito grande, e eu, com a força de vontade, hoje a sede do CAU-Piauí já está com uma sede bem melhor na Arolim de Abreu, com dois pavimentos, dá para aguentar o CAU-Piauí durante pelo menos uns 10 anos, é claro que é alugada, mas é uma casa eclética, que é patrimônio arquitetônico da cidade, e eu bati muito, eu sei que é difícil, porque quando eu era presidente, com meus conselheiros, muitos me questionaram, questão de que era melhor alugar uma sala, duas salas comerciais. Né? Antigamente era R$2.000 o aluguel de cada sala, seria R$4.000. Hoje está mais barato que as duas salas comerciais. E praticamente hoje todo mundo está feliz e ninguém questiona. É um momento democrático, tem a discussão, mas com certeza a gente vai chegar no melhor caminho, como eu já falei aqui. Isso é a melhor sede, a melhor solução, tanto para o IAB como para o CAU-BR. Que seja. Então, eu convido o Matheus a tomar um café conosco aqui, caso possa, e, naturalmente, passo a palavra para ele responder aqui, enfim, suas considerações finais. Bom, estou de acordo com isso. Assim, eu gostaria de dizer também que fiquei muito feliz na última participação do COSU, com o colega Anderson, lá em Vitória,
ver como funciona o CAU e a sede deles lá junto com o IAB. Eu acho que isso demonstra muito bem o objetivo que a gente tem. É lógico que o CAU tem os seus objetivos específicos, e o IAB também tem a sua independência, mas eu acho que, no fim das contas, são duas instituições que são instituições da mesma classe. A gente, trabalhando junto, a gente vai conseguir alcançar os objetivos que a gente quer. E essa, a gente, outro dia, passando por esse terreno, aqui, à frente desse terreno aqui, do outro lado da rua, é a sede da OAB, né, que é um edifício alto e tal. Então, as pessoas que não conhecem o IAB ficam procurando, o IAB onde é que fica? Não é por aqui? Não vem nada, né, porque o nosso barracão é ali, no final das árvores ali. Então, eu acho que vai ser interessante, porque essa, a construção desse edifício, ela vai solidificar, na verdade, eu acho que a importância que a gente tem ganhado e readquirido, né, na verdade, a importância que a gente sempre teve, mas eu acho que a criação do CAU e o fortalecimento do IAB são essenciais para que a profissão se coloque de uma forma mais veemente, uma forma mais firme, né, nas discussões políticas e sobre a habitação do Brasil. E eu acho que a sede, essa sede nova do IAB Nacional e do CAU Nacional e do IAB DF, que vai ser uma casa para todos os IABs também, vai representar isso. Eu tenho certeza que o concurso que a gente vai organizar para dele extrair o vencedor vai representar essa luta, né, esse ápice dessa luta que a gente vem tendo, e vai ser um palco aí para muitas discussões interessantes. Isso mesmo, Matheus. Muito obrigado, então, pela tua visita aqui, e vamos, então, seguir adiante. Na próxima terça-feira nos reuniremos, né, naquele horário. Muito obrigado, Matheus. Então, encerramos essa reunião de hoje, né, a sessão de hoje da reunião, convocando os colegas amanhã às 9 da manhã para retomarmos pelo ponto de pauta aqui 6.5. E convido a todos aqui para um café aqui ao lado. Muito obrigado a todos, hein? E o bolinho, o bolinho do Sunderland já tá ali pronto para cantarmos parabéns ali. O bolinho dele com 58 velinhas.